estresse e a correria do dia a dia têm trazido muitas pessoas para cá, para os consultórios dentários. É o bruxismo. O nome é estranho, mas é esse mesmo. Ele vem do ato de bruxar. A doutora Ingrid explica melhor para a gente. Em termos facilmente entendíveis, o bruxismo é um hábito parafuncional, caracterizado por apertamento ou ranger dos dentes. O transtorno pode parecer algo simples, mas pode causar consequências graves, desde lesões dentárias permanentes até dor de cabeça e fadiga por conta das noites mal dormidas, pois é durante o sono que ele acontece com maior frequência. Além do estresse, outras possíveis causas do bruxismo são a maloclusão, que é o posicionamento incorreto dos dentes, resposta à dor de ouvido ou dor de dente, refluxo do ácido estomacal para o esôfago e para a boca, efeito colateral de alguns medicamentos psiquiátricos, além de complicação de certas doenças como o mal de Parkinson, por exemplo. Mas, diferentemente do que se pensa, o bruxismo pode ocorrer em pessoas de qualquer idade. Segundo a OMS, cerca de 30% da população mundial sofre de bruxismo. Só aqui no Brasil, estudos apontam que pelo menos 40% das pessoas são acometidos pelo problema. O acompanhamento de um dentista é importante para orientar qual o melhor tratamento. Nós podemos utilizar tanto as placas miorrelaxantes, que atualmente é o tratamento mais eficaz, quanto atualmente tem sido muito pesquisada a utilização da toxina botulínica, que é o famoso Botox, justamente aplicando nos músculos da mastigação. A ação do Botox dura de 4 a 5 meses após a aplicação. Contudo, o problema não possui cura e requer cuidados constantes. Não existe tratamento capaz de eliminá-lo definitivamente. O que nós podemos fazer é tentar controlar e amenizar as consequências causadas pelo bruxismo.